parece. É, só tem 20. Já tem 50 anos já. Será que ela fica nas árvores assim? Sei lá, ela fica no canto. É assim, assim no canto das flores. É. Ela se camufla, a gente nem vê, porque a gente não vê, né? Sentiu o fedozão de cobra, Ricardo? Ah, para. Aqui, ó. Aqui a irmã falou que, é outra que ela conheceu. Estava cortando aqui no motocicleta, um dela subiu aqui um meio metro do deserto, olhando pra ele. Thank you.
pode. Não, passou por lá. De lá pra cá passou. É.